Tranquilidade, tio. Sumiu esses dias, pai? Pô, na agilidade aí, pô. Querendo jogar fora aí. Fica sério? Arrumado, fora? Oxe, tá por fora, meu. Quer jogar onde? Barcelona, cara. Ah, com Neymar, Messi, esses caras, né, parceiro? Joga fora. Ah, joga pra porra mesmo. É isso. Barcelona vai ser só. Que Barcelona, velho? Barcelona, meu filho. Barcelona. Com qual, pai? Barcelona de Arapica, negão. Mas sério, mano, vai. Barcelona de Arapica, pai. Vai ser só, velho. Papado, só. De quê, rapaz? Era pica? É. Nunca ouviu falar, não? Não, isso daí não. Tá por fora, meu filho. É um dos caras aí, ó. Sério, mano? Velho? Só quem conhece aqui é boleiro, pai. Só boleiro. Assim, ó. Ah, mano. Pode misturar. Você jogou aonde? Pra tirar onda de boleiro. Jogou aonde? Pra vir pegar no meu pandeiro. Jogou aonde? Pra tirar onda de boleiro. Pra me pegar no meu pandeiro. Sempre sonhou ser um Ronaldinho Gaúcho. Um fenômeno, quem sabe o Pelé. Um bola cheia, mas é um bola murcha. Vive sonhando, ó. Pensa que é Hulk, que é Fred, Lucas ou Neymar. Neymar falou pra Messi, Messi agora vai te perguntar. Estou rogaste a onda, pra tirar onda de boleiro. Rogaste a onda, pra me pegar no meu pandeiro. Pra me pegar no meu pandeiro. Jogou onde? Pra tirar onda de boleiro. Jogou onde? Meu filhão, chegou a hora aí, velho. Olha lá, viu, rapaz? Felicidade lá. E vê se não deixa o dinheiro fazer sua mente lá, viu, rapaz? Tchau, meu filho. Tchau. Não dá farra. Amém. Qualquer coisa, liga pra sua mãe, viu? De olho lá no empresário lá, vou ficar ligando o tempo todo, viu, velho? Beleza. Se ele mudar de número lá, você liga pra mim e dá o meu uso novo número dele. Tá bom, tá você bom. Nunca sai de casa assim pra ficar esse tempo todo. Olha lá, mano. Felicidade só, lá, viu? Só pra comprar um contato também, tá? Beleza. Agora, depois fala, pô, você nem que se pediu de mim, caralho. Vou pegar o ônibus. Eu vou pegar o táxi aqui agora, velho. Não é casa pequena? Não, cara. Tá bom. Ó, tô chegando no aeroporto. Beleza, então tá. Valeu. É beleza, então. Beleza. Tamo aí, cara.